Onde você está, querida? Você não... O que é isto? Meu caro esposo, parto em companhia de teu amigo P. Vou para a Europa. Desculpe a má companhia, pois melhor não podia ser. Tua é... É! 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 Então era P. Era P que eu acreditava ser meu amigo. Maldição! Socorro! Socorro! O dinheiro. Pelo menos o dinheiro. Preciso recuperar o dinheiro. Eu é que não vou pra Pindaíba. Não vou.